E aí, galerinha do YouTube, bom dia! Hoje é uma terça-feira. Estamos indo para mais um videozinho aí. Estamos aqui em Balneário de Camboriú. É bem cedo ainda, tem pouco movimento. Estamos indo hoje aqui pela Avenida Central de Balneário Camboriú. Essa é a avenida principal de Balneário Camboriú. O caminhão ali fez que estacionaram, filho. Não entendi nada, mas tá beleza. Pessoal, como eu tava falando, nós estamos em Balneário de Camboriú. Vamos dar uma volta aqui pela Avenida Brasil. É uma das avenidas mais movimentadas de Balneário. É aqui que fica a maior parte dos comércios de Balneário. Ainda é cedo, né? Tá tudo fechado. Mais tarde tem que dar um bom movimento. O dia hoje está tudo azul. Aqui é meio sombrio por causa que é muito prédio, né? Aí o sol não chegou aqui ainda, que é cedo. O que eu gosto em Balneário aqui é a educação no trânsito. A educação aqui é muito grande. Aliás, falando em educação, eu não sei se vocês viram o vídeo que está rolando aí do caminhoneiro, que tem ódio de ciclista. Ele falou que ciclista tem que morrer tudo mesmo. Tem que matar esse bando aí. E a van que atropelou aquele bando de ciclista lá, matou o rapaz lá. E acho que aquilo é certo ainda. Tá certo que tem ciclista que às vezes é meio abusadinho, né? Eles andam no meio da rua, não tem muito respeito. Mas não é todos, né, pessoal? Ó. Olha na frente, um cara atravessou a frente da bike do senhor. Nem olhou e falar em atropelar, o cara quase foi atropelado ali. Atravessou sem olhar, né? Como eu tava falando pra você, rapaz, é triste, né? Saber que existem pessoas assim, né? Não gosta do ciclista, pô. Hoje eu acho que é o esporte que mais está na moda, né? O pessoal praticar ciclismo. É um esporte saudável. Eu mesmo faz alguns anos que eu não pratico ciclismo, aí voltei agora. É muito bom, pessoal. Se vocês nunca pedalaram, compra uma bikezinha. Qualquer bikezinha, simplesinha, e sai pedalar para vocês verem que coisa maravilhosa. Sai aquele estresse, sai tudo. É muito bom.
hora já começa o movimento. Aí já é um pouquinho mais complicado andar aqui. Porque aqui não tem ciclovia, né? Tem aquele pedaço que andei lá, agora não tem nada. Começando o movimento, né? Aqui no verão não dá para andar muito não, pessoal. Verão aqui de bike, tu anda quase parado. Carro mesmo não sai do lugar. O movimento é grande. Aqui bom mesmo fazer vídeo é tarde, aqui bate as tardes, bate um sol, tem mais claridade, é bem melhor para assim, para filmar, a imagem fica bem mais viva. Sinaleira não falta aqui. O que mais tem aqui é semáforo. Pois é, pessoal, então já vão aí se inscrevendo aí no canal, quem não é inscrito, dá um like aí pra gente, pra ajudar, compartilha, pra dar uma força aí pra gente crescer nesse canal, que eu quero fazer muito vídeo pra vocês, Itajaí, Balneário, outros lugares aí, praia, quero ir num lugar bem legal fazer uns vídeos pra vocês conhecer aqui nosso litoral aqui. Tem um canal muito bom aqui, é o Bial. Ele faz cicloturismo também. Ele sai de mountain bike aí. Ele sai à noite aqui, vai na praia. O cara faz um vídeo muito legal, eu sempre vejo os vídeos dele. Muito bom. Pra quem gosta de cicloturismo assim, ó, urbano, procura lá, canal do Bial. Aí tem o BC Clima também, que é daqui, que é bom. Só que aquele eu nunca vi ele andar de bike. Eu vejo ele andar de pé na praia, assim, né? É muito bom também. Pra quem não sabe, eu moro em Itajaí. Mas eu trabalho mais aqui em Balneário. Ultimamente eu ando trabalhando bastante em Itajaí, mas é mais aqui em Balneário. Essa hora e essa época do ano é bom andar aqui, bem tranquilo, sem quase movimento, né? Mas na temporada
temporada isso aqui, ó. Andando não é fácil, rapaziada. E ó, o veículo para andar aqui na temporada é bicicleta, é essas scooterzinhas. Não adianta tu sair de carro, não. Tu vai ficar trancado aí no engarrafamento e não sai mais. Pra quem não sabe, eu trabalho com pintura, eu faço pintura, né? Eu vinha trabalhar de carro aqui na temporada. Ah, tinha que sair de madrugada. Senão não chegava no serviço cedo. Como eu falo pra vocês, olha a diferença, né? Eu gosto muito da minha cidade, Itajaí, mas... Itajaí... Não tem gente muito educada lá também. Mas tão pouco. Itajaí é muito poucos educados, pessoal. Bike mesmo, nem te conto. Se andar de bike ali, tem a rua 7 de setembro, se andar de bike ali, olha, tem que cuidar muito. O pessoal não quer nem saber. Eles querem passar, não. Se tiver de bike aí, se joga pro meio rio, se joga pra calçada, porque cidade maravilhosa, mas a educação do trânsito não. Deixa eu desejar. Já Balneário, o pessoal é muito educado. Tu vê que nós estamos passando aqui toda a faixa e tem alguém, eles param. Lá em Itajaí, eu estava pintando um prédio próximo da minha casa. Aí tem uma rua, uma avenida que eu tenho que passar. Às vezes eu ficava até 10 minutos, às vezes até mais, esperando alguém parar para me passar. Ninguém para não. Aí lá vez outra vem um educado que para. Isso ajuda muito. Eu não tenho mais carro vendido, né? Eu vendi e agora eu botei na cabeça voltar só de bike. Mas eu quando andava de carro, é coisa que eu nunca deixei de fazer. É ver um pedestre esperando de bike e não deixar passar. Principalmente quando tá chovendo, garoando. Eu vi alguém na faixa, já parava de dar longe, eu já via, já vinha aliviando a marcha, para ir parando, para deixar a pessoa passar. Porque assim, pessoal, carro é rápido para chegar no serviço. E tu não tá se molhando, tá ali dentro, no quentinho, e o pedestre tá ali na chuva, se molhando. Ele tem que andar bastante para chegar no trabalho. Então acho que nós temos que dar um pouco mais de valor para o pedestre. Então já ajudou um pouco e agora é a guarda municipal, né? Alguns anos para cá, tem bastante guarda municipal. Aí aumentou um pouco mais o respeito, né? Pois é, pessoal, estou falando de trânsito, estou esquecendo que nós estamos em Balneário de Camboriú, a cidade maravilhosa de Santa Catarina. Nós temos Florianópolis também, que é muito bonito, tem praias lindas, é bem legal lá também.
Eu não sei porquê. Eu gosto muito desse local aqui de Balneário. Essa avenida aqui, ó. Essa avenida aqui fica na Barra da Barra Sul. Aqui no final de Balneário. Eu sempre gostei muito disso aqui, ó. Essa avenida. Mas ali pra frente vocês veem aqui, tem um tipo de um estaleiro ali, que é cheio de barcos aqui. Ali fica aquele barco pirata, leva os turistas, né? Pessoal, eu estou filmando com um celular bem simplesinho, celular Samsung. E você sabe, eu estou com aquele suporte de peitoral para celular. Você sabe que ele balança, né? Não tem GoPro ainda, quero ver se eu compro uma melhor. Mas por enquanto estou fazendo um videozinho para vocês com esse celularzinho. Eu fiz uns vídeos para Bravo, Balneário e tudo. E vibra muito. E eu tô percebendo que essa ciclovia de Balneário aqui é muito boa fazer vídeo. Ela é bem lisinha, não é aquela ciclovia mal cuidada, tudo esburacada. Tem algumas imperfeição normal, né? A própria chuva faz isso. Mas é muito bom fazer vídeo aqui. Ó, tem uns parquezinhos assim, ó. Dá muito isso aqui. Aqui nós estamos passando, pessoal, do lado aqui é um rio. É um rio que ele deságua lá na praia, lá no final da praia. Nós vamos chegar lá, vocês vão ver. Causa de muita obra, pessoal. Tem muita obra por aqui. Eu trabalhei a minha vida toda aqui. Eu vou fazer em julho agora, né? Vou fazer 60 anos. Eu trabalhei, Deus. Acho que Deus uns 20 anos aqui, mais ou menos. Aí agora são uns 3, 4 anos que eu estou trabalhando mais em Itajaí. Itajaí aumentou muito a construção civil também. Aí eu trabalho muito lá. Mas a maior parte da minha vida foi aqui nessa cidade, Balneário. Balneário e Itajaí, ó, é cidade unida, assim, né? Se está em Balneário e está em Itajaí, vai estar na mesma cidade. Né? São coladinhas. É, de bike de Itajaí ao Balneário é 10, 15 minutos no máximo. É bem perto. Com essa torre gêmeas eu vou mostrar pra vocês, ó. Olha, pessoal, torre gêmeas. Nós vamos passar bem em frente. Era pra ser o prédio mais alto do Brasil esse, mas já a FG fez o mais alto ainda.
não sei se é real, mas eu vi muita gente falando que essas torres gêmeas aqui foi feita em homenagem àquela torre gêmeas lá nos Estados Unidos, né? Que foi derrubada lá pelos terroristas. Aí pessoal, vou dar mais uma paradinha pra vocês verem mais de perto aqui. Pra quem gosta de consumo. Ó. Pra quem gosta de engenharia, um prato cheio. Eu já trabalhei em pintura em muitos prédios aqui, balneário, mano. Esse aqui não. Esse eu não cheguei a trabalhar. Aquela passarela lá na frente é muito legal, pessoal. Eu já passei muito lá do outro lado, lá sai lá na Barra Sul, né? Um bairro da Barra Sul. E dá pra pegar lá em Interpraias. Sai lá na Praia do Pinho. Lá pra aqueles lados. Laranjeiras é uma praia boa, pessoal. É de Balneário também. É uma praia muito top. Olha essa passarela aí, pessoal. Sai lá do outro lado. Não sei se vocês estão vendo aí que eu não. Eu tô filmando, mas eu não vejo nada, porque eu tô com aquele cinto peitoral, né? Dá pra passar de bicicleta ali. Aí nós já passei aí. E minha filha de bike, como dá a volta aí. Quer dizer, eu vou fazer um vídeo aí pra vocês passando ali. Ó, a gente tá tudo aí, ó. Aqui é uma marina, só tem só iate top, né? Pessoal, eu falei pra vocês aqui que fica aquelas escunas, os barcos pirata, é tudo aqui, ó. Olha a entrada. Fiquei muito top. Pois é, pessoal, chegamos ao final de mais um vídeo. Aqui é uma marina bem grande, ó. Ó, vou mostrar pra vocês, ó. Ali é o teleférico, né? Teleférico. A gente pega ele ali, ó. Sai lá, né? Sobe lá aquele morrão, ó. Não sei se dá pra ir por causa do sol, sai lá na Praia de Laranjeiras. E aqui é uma marina.
Ali é o Mole. E aqui tá Balneário de Camboriú. E aqui, pessoal, a bikezinha que nós vemos. Pra vocês verem, não é uma bikezinha grande coisa, mas leva nós em bastante lugar. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo. Se inscreve aí no canal. Compartilha e clica aí no para dar um votinho para nós. Valeu, pessoal. Tchau.